passa o livro, passa. Certeza, que eu ia. Aí tu já pode ir pra rua aí, ó. Sair daqui. Não, gasta tudo. Não, faça o livro, do livro. Não, faça até com a caixa de leite. Então faz. Você não aguenta não, senhor. Isso aí é só pra quem sabe. Ah, duvido. Ah, duvido. Ah, duvido. Tá filmando lá? Ah, paiada.